você tem que tomar café da manhã. Vamos passear? Vamos no mercado. Eba, brinquedos! Não, não, não. Aí vamos fazer compras. Frutinhas também, que é saudável. Tá bom, eu gosto de frutinhas. Eu quero melancia. Tá bom. Filha, tá frio. Tá frio meu chá. Tá frio. Obrigada, Pia. Agora tá muito gostoso. Dinheiro, só tem dinheiro pra comprar comida. Mas eu posso te levar no parquinho. Eba, eba, parquinho!
telefone. É. Thank you.